E bem-vindos de volta aqui ao canal. Hoje o penteado que eu vos trago é indicado para levarem para o trabalho, porque eu acho que é assim um penteado clássico, mas que fica super bonito. Isto funciona em cabelos curtos, compridos, também pode funcionar em cabelo encaracolado e talvez funcione em cabelo escadeado. Escusado será dizer que funciona em cabelo liso e mais comprido. Portanto, eu acho que este é um penteado assim universal para todo o tipo de cabelo. Se vocês quiserem experimentar, experimentem e digam-me se funciona convosco ou não. Antes de passarmos para o vídeo, já sabem, não se esqueçam, subscrevam ao canal, já somos mais de 8 mil aqui no canal. Estou muito orgulhosa de nós, muito orgulhosa de vocês estarem a partilhar isto com as vossas amigas. Continuem a partilhar que eu quero espalhar assim os ensinamentos dos penteados por vocês todas. Então, se vocês querem saber como é que isto se faz, fiquem atentos. Para começar, eu vou fazer uma secção de cabelo a partir mais ou menos a meio das orelhas para cima e vou com esse cabelo todo fazer um rabo de cavalo baixo. Para ficar mais ou menos assim, como podem ver, temos o rabo de cavalo e o cabelo de sobra imediatamente abaixo. Agora, só para dar aqui um jeito na parte de cima, eu vou usar a minha laca da Alnette L'Oréal Paris Volume Excess. Vou colocar a laca na parte de cima da cabeça e depois vou com as minhas mãos e puxar assim cabelinhos que eu queira que tenham um bocadinho mais volume, para não ficar com o cabelo mesmo colado à cabeça. Eu gosto imenso do efeito que isto dá. E de seguida vou com outra laca da Alnette L'Oréal Paris Lisíssimo e vou pôr esta laca exatamente no mesmo sítio, mas desta vez vou verificar que não tenha assim cabelinhos a esvoaçar por todo o lado. E para me ajudar com este penteado, eu vou usar o meu Topsy Tail. E como é que vamos usar isto? Eu vou dividir o cabelo que sobra em dois e depois vou inserir o Topsy Tail na parte imediatamente acima do elástico a tender para o lado esquerdo e vou com o cabelo do lado direito e passá-lo por dentro do Topsy Tail e puxá-lo para baixo. De seguida vou pôr um ou dois ganchos, mesmo só para ter a certeza que ele fica fixo. E depois repito exatamente a mesma coisa, mas do lado oposto. E pronto, essencialmente é este o penteado. Só para finalizar, volto com a laca Lisíssimo para ter a certeza que os cabelinhos estão no sítio e que tenho o volume que eu quero que fique até ao final do dia. E aqui tem, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi curtinho, mas eu acho que vale a pena. É um penteado super simples de fazer. A única coisa que realmente vocês precisam é um Topsy Tail e eu comprei este já tenho algum tempo, mas eu acho que foi na Claire's. Há muitos destes, normalmente até vêm em formas de coração e tal. Eu recomendo, se encontrarem neste formato, comprem neste formato. Eu já tive o da forma de coração e não dá jeito absolutamente nenhum. Mas este realmente é um utensílio que eu não dispenso, porque é uma espécie de agulha para o cabelo. Eu sei que isto se usa muito, portanto, para fazer o Topsy Tail, que é o rabo de cavalo, aquele que inverte e vai para dentro, mas eu acabo por usar isto mais como uma agulha assistente nos meus penteados do que outra coisa qualquer. E este penteado é realmente um desses casos que dá imenso jeito e faz com que o cabelo passe por zonas onde não é suposto passar. Se ainda não tiverem esta ferramenta e quiserem a mesma experimentar, experimentem fazer isto com os dedos, portanto, com a assistência. Portanto, se vocês inserirem dois dedos assim dentro do cabelo e depois abrirem para agarrar no cabelo que vem lá atrás e depois puxarem, deve fazer o mesmo efeito, não fica tão clean. Mas se não tiverem a ferramenta, experimentem assim também, que talvez resulte. Se gostaram deste vídeo e gostaram de ver mais vídeos deste género, deixem um grande, grande like no vídeo. Digam-me também nos comentários se este é um penteado que vocês gostariam de fazer, se vão experimentar. De novo, subscrevam ao canal, é muito importante, e também podem seguir pelas redes sociais, tanto no Instagram como pelo Snapchat. Eu aviso sempre, sempre por lá, cada vez que eu publico um novo vídeo. Portanto, sigam por lá e subscrevam ao canal ativando o sininho. E assim sabem sempre quando sai um novo vídeo aqui no canal e não perdem nada. Por hoje é tudo, eu espero que vocês tenham gostado. Beijinhos e até ao próximo vídeo.